Fala, rapaziada do canal, como é que vocês estão? Mais um videozão aqui do canal Júnior de Motos, rapaziada. Tudo sobre moto você encontra aqui, rapaziada. Olha só, como deixar a folga correta do cabo do acelerador da Titan injetada, Bros injetada. Por quê? Muitas das vezes você deixa muito justo na regulação lá embaixo, né? Aí ele fica como? Acelerando quando você faz um giro. E olha só as dicas, rapaziada. Quando você for regular o acelerador para tirar essa folga. Muita gente não gosta dessa folgazinha da luva aqui, né? Não fica uma folgazinha? Rapaziada, olha só. No caso da injetada, às vezes dá uma diferençazinha, porque na injetada tem um reguladorzinho lá embaixo, duas porcazinhas. E o da Titan, que seja só com carburador, ele tem somente a regulagemzinha aqui e esse parafuso aqui. Tanto você puxa ele para baixo como para cima para acabar mais com essa folga. Ou se não, com aquela regulagemzinha que tem aqui, para as carburadas, né? Para injetada já não tem aquele reguladorzinho aqui, tem lá embaixo. Olha só, rapaziada, o que que acontece quando deixa ele muito justo, ó. Vou ligar aqui essa moto aqui, calma aí, ó. Primeiro um aqui, ó, não tem folga nenhum, ó, tá muito justo, pessoal. Não pode deixar justo desse jeito, ó, parece uma linha de violão, ó. Ele tem que mostrar uma folga quando você fazer esse giro para um lado e para o outro, ele vai ter que mostrar uma folgazinha aqui, ó. Ele tipo vai ter que dar uma folga. E no caso aqui, ó, tô girando aqui, ó, ó, para um lado e para o outro, ó, e esse ferro, como é que se diz aqui, o cabo, pessoal, nem molga, pessoal. Às vezes sou esquecido demais, pessoal, peraí. Olha só, rapaziada, ó. Nem molga. E eu tô girando aqui, ó, o guidão para um lado e outro, ó, ó, certo? E aí, o que que acontece? Quando você liga a moto, que vai dar uma curva, olha só o que acontece, pessoal, olha. Não tô puxando acelerador não, pessoal, ó. Aí, olha só. Pronto, beleza. Quando você for regular, né, deixar a folga correta, você vai deixar a frente da moto alinhada aqui, ó. Deixa ela alinhada, que é para você conseguir deixar essa regulação com a folgazinha correta. Ah, Julinho, mas eu não gosto dessa folga da luva, do acelerador. Beleza. Dá para deixar ele certinho e deixar com a folgazinha que você não vai nem perceber, tá certo? Olha aqui, ó. Você vai pegar uma chavezinha 10zinha, tipo essa daqui, ó. Muito fácil de encontrar. Pronto, pessoal. Aproximei aqui. Aqui, ó. Você vai folgar essa porca aqui de cima, ó. Fogou a porca de cima, que é para ela poder esse parafuso aqui ficar solto, né, para você rosquear ele, ó, sentido ele descendo para baixo, ó. Aí, ó. Ele vai descer, ó, ó, porque as porcas estão folgadinhas, ó. Você vai folgar a um ponto que nem fique folgado que fica uma folga grande demais na luva, né, que na manopla, e que você sinta que quando você faz o giro, ele aqui tipo abre uma folgazinha. Presta atenção, rapaziada. Olha só. Vamos girar e eu sei fazendo isso aqui, ó. Tá começando a dar uma folguinha. E deixa o alinhamento, né, do guidão reto. Olha aqui, pessoal, ó. Já tem uma folga. Essa folga aqui já é demais. Então você suba ele de novo um pouquinho, ó, pra cima, ó. Empurra ele assim pra... Ó, empurra no fundinho dele aqui, pra cima. E gire ele, ó, sentido anti-horário. Pronto, ó. Aperta essa porquinha aqui. Veja aqui a folga, ó. Ó, ficou uma folga, pessoal. Essa folga aqui você não vai sentir ela na manopla quando você puxar. Olha só, vou mostrar aqui pra vocês aqui, ó. Olha aí, ó, cadê a folga, ó? Uma folga muito mínima. Então essa folga aqui não vai fazer a moto ficar acelerada, ó. Vou ligar ela aqui de novo pra vocês verem aqui, ó. Olha só, olha só. Vou girar pra um lado e outro, ó. E ela não aumenta a aceleração. Olha só. Certo? Por que, pessoal? É bem perigoso você deixar ele muito justo. Porque quando você for fazer uma curva, e se ele estiver justo demais, quando você fizer a curva para esse lado ou para esse lado aqui, o que que vai acontecer? A moto vai acelerar, você vai se assustar e vai acabar aqui fazendo uma... É, acontece uma besteira, né, rapaziada? Eu já vi isso acontecer, já aconteceu comigo. Só que no caso que aconteceu é porque o pistonete estava travando da moto com carburador, que ela costuma travar, certo? Agora aqui não, pessoal, aqui já é diferente, certo? Quando você puxa o acelerador, ele faz isso, ó, ó, certo? E você, ó, quando girar o guidão para um lado e outro, ó, ó,
Aquela folga é para compensar o giro do guidão para um lado e outro, que isso faz com que ele puxe, repuxe o cabo, né? Olha aí, pessoal, ele se movimentando, ó, o cabo, ó. Ó o cabo se movimentando, ó. Quando eu faço o giro, certo? Aí você vem aqui, acertou, ó. Deixou ele alinhado, ficou com essa folgazinha. Outra, você não pode deixar uma folga demais, porque quando você soltar, se deixar a folga demais, tanto o acelerador fica com aquela folga chata, como... É, o compressor ligou, pessoal, calma aí. Como quando você soltar o acelerador, esse cabo aqui pode sair de cima, desse jeito aqui, ó, rapaziada, ó. Aí você vai estar sem chave para tirar aquela capinha que fica aqui, ó. Ó, porque aqui tem dois parafusos que cobrem ele. Aí você ficou no prego, certo? Só por causa que você deixou muito folgado também. Por isso é o certo, uma folgazinha correta para você nem ficar no prego para ele sair de cima e nem ficar no prego por ele ficar acelerado, né? Então pronto, rapaziada, ó, espero que vocês tenham gostado da dicasona aí, peço aquele likezão pra fortalecer, peço você também que se inscreva no canal, quem não for inscrito, deixa aquele sininho ativado, porque todo dia tem videozão aqui no canal. E pra quem não conhece o bonitão, gostosão, tá aqui eu, Jurandir de Motos, tudo seu moto você encontra aqui. Acaba até olhando ali, achando que era gostosão mesmo, ó, brincadeira, cara, ô, acabou mesmo. Brincadeira, mas era sério, o cara passou ali na estrada ali e ficou me olhando, ué, que besteira. Rapaziada, olha só, bora fazer aqui, terminar e até o próximo vídeo.